Salve, rapaziada, desculpa a demora aí, tropa. Trazei o quê? 8 minutinhos aí, foi mal, rapaziada. Obrigado aí pela presença, tropinha. O negócio é o seguinte, sala personalizada aí a partir de 20 likezão, beleza, tropinha? Pra ficar bom aí pra todo mundo, fechou? 20 likezão só, salve Brian. Tá de boa, meu cria? Bom dia pra nós, meu querido. Tá suave, meu pai? Também, rapaziada, vou abaixar aqui o volume, mano. O bichinho saiu, o rato pra chocraca brava. Beleza. Pronto, tropa. Enquanto isso, tropinha, ó, 20 likes não começa a sala personalizada, beleza, tropa? Entrei, ô Carlos, ó. O código de equipe é 6804854. Salve, Danilo Souza, de boa, meu cria. Tropinha, 20 likezão começa as salas personalizadas, hein, tropa. 20 likezão só, hein, tropinha. Chamei, maninho. Salve, trem bala, tá suave, meu cria. Obrigado aí pela presença, hein, tropa. Pessoal, é o seguinte, mano, ó. 20 likezão já começa as salas personalizadas aí, tropinha. Falta só 15, rapaziada. Chama geral aí, tropinha. Chama geral aí, beleza? Já pra bater a metinha aí, tropinha. Tropinha, ADM só pra algumas pessoas só, tropa. Já bateu o limite aqui, já tá 5 ADM aí. Naquele pique, meu cria. Bora lá, rapaziada, bater a metinha aí, ó. 6 likezão insano, mano, ó. 20 likezão, tropa. Já começa as salas personalizadas aí, tropinha 50, like vai ter a premiada que nem ontem, certo? 80, outra sala premiada e 120 outra, fechou, tropa? Salve, Alisson Gamer, tamo junto, meu cria, obrigado aí pela presença, fera, tá de boa, meu cria? Salve, Colodini, tá de boa, meu cria? Obrigado aí pela presença, hein, tropa? Tropinha, depois dessa partida eu já quero ver a meta batida, hein? 20 likezão aí pras personalizadas, tropa. Mas eu te chamei, o Carlos. Mano, vou criar depois desse daqui. Se bater a metinha de 20 likes aí, já iniciou as salas personalizadas aí, tropa. Beleza? Rápido demais, rapaziada, pra bater a metinha. Tá ligado, meu cria. 10 likezão, melhor ainda, mano. Tá indo rápido, tropa. Salve, macarrão chuchu. Ave Maria, doido. Só abaixa um pouquinho do volume, ô macarrão, por gentileza, mano. Senão vai dando muito eco aí, fechou, meu cria? Vamos lá, tropinha, ó. 6 likezão, tropa. 6 likezão aí. Meu pai amado. 6 likezão aí, tropinha, pra sala personalizada aí, tropinha. 50 likezão é premiado, hein? Fechou, minha tropa? Boa, falta só 5 likezão, hein, tropa. Vamos que vamos aí, pô. Metinha rápida, tropa. Ave Maria. Não vai dar, mano. Pouca munição. Carinha aqui, tem carinha aqui.
Boa, PC, boa. Tem kit médico aí, PC? Bora aí, que isso, rapaziada, vocês são insano demais, já bateram a meta, que isso, boa, rapaziada. Vamos fazer o seguinte, tropinha, o que vocês acham, se bater, boa, mano, top demais. Tropinha, se bater a meta de 50 não vai ser nem a sala comum, tropa, já vai ser a premiada aí, tropinha. Bora bater a meta aí, salve Play Games. Tá de boa, meu cria, tá suave? Como é que você tá, meu fera? Obrigado aí pela presença, hein, tropa. Tamo junto, pô. Fica em cima, hein. Cuidado. Ô, mano, divulga aí pra geral, tropa. Quanto mais pessoas assistindo, tropa, mais rápido bate a meta aí, pô. Aí sim, rapaziada. Aí, tropinha, ó. 22 likezão aí, certo? Se bater a de 50, já vai ter a premiada, tropinha. Vai, tropa. Tô sem arma de rush, mano. Aí fica difícil, né, tropinha? Sem arma de rush não dá, mano. É só em local aberto só. E caso contrário, não vai, não. Tropa, preciso de kit, mano. Alguém tem? Foi mal você na premiada, não assim. Ah, tá suave, maninho. Esquenta não, fera. Acontece aí, pô. Acontece. Tropinha, ó. Quase metade da meta aí da premiada já batida, tropa. Mas se, tipo assim, se não bater a meta de 50 likes, certo? Aí, mano, eu queria normal. Beleza? Mas se bater aí, tropa, melhor aí pra vocês, pô. Porque daí eu já crio direto a premiada, tropinha. Beleza? Que é 50 likes a premiada. A comum já foi, que era 20 likezão. Beleza, tropa? Já tá com 25, mano. Tá top demais, tropa. Obrigado aí pela presença, hein, tropinha. Tamo junto, pô. Satisfação, hein. Mano, quero kit, tropa. Aí sim, rapaziada. Boa demais, tropinha. Boa demais, mano. Tropa, faz o seguinte, ó. Eu vou deixar a critério pra vocês. Beleza? Eu posso fazer sim X1 dos crias a premiada. Mas a do X1 dos crias em questão, mano. E é o seguinte, de quem matar mais, entendeu? Pode ser assim, então? X1 dos crias quem mata mais? Pra mim, PC. Aí, ô, caraca. Pós normal, né? Beleza, pra todo mundo ter chance, né, tropa? Fechou, fechou. Tô sem boca, mano, em nenhuma das armas. Ah, não, tô com um boca um em cada um. Tropinha, é o seguinte, ó. 50 likezão, tropa. É a premiada, tropa. Já foi metade. Fechou, tropinha? Chama geral aí, tropinha. Chama geral aí pra tá participando, tropinha. Já vai ter a sala comum, X1 dos cria, certo? Mais 50 likezão é a premiada aí, tropa. Fechou? Pra ficar bom aí pra todo mundo, tropinha. Valendo outra vaga insana aí no campeonato, tropa.
Rapaziada, esse campeonato, tropa, tá muito top. Tirando, tropinha, que nesse campeonato vai ter o ganhador de X1 dos crias do Nordeste, hein, tropa. O cara joga demais, mano. Participação especial, oi. Vem, filho. Vou ligar. Tropinha, só espera um segundinho. Oi. Vocês dois é um caso sério, filho. Boa, tropinha. 26 likezão insano, rapaziada. Valeu, pô. Tamo junto, minha tropa. Quero ver geral bater na meta aí, hein, tropa. Quero ver geral bater na meta aí. Oi, amor. Tá bom. Bolacha, se quiser comer, senão eu faço outra coisa. Essa bolacha ele não come. Não. Eu não come essa, mano. Tá bom, amor. Dá pra achar você brincar dentro, pra você arranhar suas unhas. Isso aí, rapaziada. Fala de barra, tio, aqui, ó. Vem cara comigo, mano. Tô sem arma de rush, tropa. Joga granada se tiver. Nossa, mano, os caras... é ruim na granada, hein, velho. Levaram, não é possível. Tropinha, vai ter sim, tropa. Vai ter sala sim, tropinha. Ó, tropinha, ó, tá com 26 likezão, certo? A meta era 20 likezão, só que com 50 like, tropa, vai ter a premiada, mano, valendo outra vaga do campeonato, tropa. Então fica, vê o que fica melhor pra vocês, tropa. Oi. Eu tô famento de família. De bácolis. Meu céu. Isso aí, rapaziada, ó, 28 likezão, falta 22 likezão, tropa, pra premiada aí, tropinha. Rápido demais, velho. Verdade, mano, valeu, Claudinho, tamo junto, meu cria. Eu vou ter que esperar pode, que alguém quer. Nessa rank. Tô de boa, maninho. Calma aí, filho, papai já faz, tá bom? Boa, tropinha, ó. Falta 22 likezão pra premiada aí, tropa. Já vai ter depois dessa partida uma sala, certo? Só que depois é a premiada, oi. Não tem que ser agora. Tá. Vamos lá, rapaziada. Bora bater a metinha. Amém, mano, amém. Também. 20. Que isso, 30 likezão, tropa. Que isso, meu padrinho. Massa demais, tropinha. Massa demais, rapaziada. Rapaziada, bora bater as metas aí, pô. Bora bater as metas aí que vai ser só vapo. Salve, Tashi. Eu nada, mano. Eu tava repressando a atenção ali, meu padrinho. Cê é louco. Aí sim, tropinha. Vamos direto, tropinha, então, pegar a premiada, fechou? Ó, 50 likezão aí, pô. Vixe, quem tá tomando já? Encosta aí, rapaziada. Encosta aí. Encosta, dentro da feira. Você tá olhando sua frente aí, ó. Tem umas costas, mas... Lá na ponte. Um
Que é burro, mano, corta. O cara foi reto. Mal. Maninho, não deu pra entender não, valeu, fera. Cara. Aguenta aí. Ele vai cancelar. Cara nas costas. Pegando nas costas, carrinho. Mano, jogar apostado eu não jogo não, fera. Nossa, tô com muita pouca munição de alp. Tamo fechando mais, vamos vazar. Putz, tô lascado, tropa. Só os caras, mano. Tropinha, é 4x4 não, mano. Porque não, é muita mano, pessoa, tá ligado, tropa? Tropinha, falta 19 likezão, mano. Pra iniciar a premiada, tropinha. O que vocês preferem aí? Oi. Olha isso. Ele deu a volta aqui. Voltei, tropa. Voltei. Salve, Gapa. FF. Tamo junto, meu cria. Obrigado aí pela presença, hein, tropa. Tamo junto. Satisfação mesmo. Tropinha, é o seguinte, pô, é, vai ter a sala de X1 dos Cria, certo? Se bater a meta aí, tropinha, eu vou fazer a premiada, direto a premiada, certo? Pra ter a premiada, tropinha, 50 likezão, falta 19, tropa. Beleza? 19 likezão já tem a premiada aí, tropinha. Se puder, dá essa moral aí, mano. Tropa, é, calma aí. Eu não tô fazendo, tá ligado, mano? É meio complicado. Tropinha, só vou pedir um favor pra você. Mano, não flauda, mano, já falei, Thales, não dá pra fazer 4x4, tropa. É muito caro pra fazer só 4x4, porque só entra 8 caras, beleza, tropa? Ó, tropinha, vou até entrar aqui, ó, na minha outra conta aqui, mano, pra descer o likezão aqui também pra fortalecer e pra ficar melhor pra vocês. Tão ouvindo aí, normal, tropa? Tô ouvindo aí, mano? Ó, eu entrei até aqui na minha outra conta aqui pra descer o likezão aí pra dar uma fortalecida aí, né, molecão? Naquele pique. Papai, eu ganhei essa corrida. Que bom. Tropinho, eu vou fazer o seguinte, eu já vou fazer a sala personalizada, beleza? Só vou chamar ali meu padrasto só pra logar a conta aqui, fechou, tropa? Sim, sim, vou criar sim, mano. Espera aí, tropinho, ó, um minutinho só.
animal de estimação. Você sempre diz que gosta de coisas extraordinárias. Onde você quer chegar, Suzy? Um slime de estimação, Sally. Esse é um animal de estimação adequado para você. Calma aí, rapaziada, ele já tá vindo aqui, tropa. Já tá vindo aqui, beleza, tropa? Já pra pegar e logar aqui a conta pra mim fazer a sala pra vocês, rapaziada. Aguenta um instante aí, mano. Calma aí, tio. Não é a minha conta, mano. O maninho, o meu padrasto tá vindo aqui pra logar a conta, velho. Pra mim fazer a sala pra vocês. Calma aí, minha tropa. Salve, Josias! Dale que dale, papai! Tá suave, meu cria? Salve, tropinha! Aguenta aí só um instante, mano. Ele já vai vir aqui logar a conta, tropinha. Aguenta aí. Não se desespere, papai. De boa? Massa demais. Obrigado aí pela presença, tropinha. Aguenta só um instante aí, tropa. Que ele já tá vindo aqui, mano. Aguenta aí. Vamos começar com uma coisa mais fácil. Slime, apache. Claro, você pode fazer isso. Pessoal, quem escreveu? Cola. Muito bem. É isso mesmo. É um dos componentes básicos do slime. Algumas receitas usam cola branca, mas vamos usar... Ave Maria, doido. Olha os caras chamando. Aguenta aí, minha tropa. Aguenta aí, mano. Boa, tropinha. Rapaziada, vou falar pra você, dá pra bater a meta aí de 50, hein, mano. Já pra fazer direto a premiada. O que vocês acham aí? Calma aí, tropinha. Ele vai logar a conta aqui. Vou pausar a live aqui. Calma aí, tropa. Pronto, rapaziada, voltei, tropa. Voltei, mano. Que isso, hein, tropa. 37 likezão, insano, rapaziada. Show de bola, pessoal. Vou estar criando aqui detalhe, tropinha. É só para inscritos. Se não for inscrito, eu retiro da partida, hein, tropa. Eita. 90-90, beleza, tropa. Senha. Vou deixar aqui, ó, X1 nos cria, certo? Pô. E precisa ser domesticado? Sem esperança. Certo. Nosso ingrediente secreto. Ó, vou estar liberando também pra emulador, hein, tropa. Sem habilidade de personagem, beleza? Pronto, tropinha, tá criada a sala, beleza? O ID é 1856-9118. Beleza, tropa? Tá criado aí, liberado aí pra vocês, tropa. Papai tá fazendo um papá bem gostoso, filho. Vamos lá, tropinha. Entra geral aí, tropa. Vou chamar alguns aqui que eu tenho certeza que já são inscritos, certo, tropa? Tropinha, se não for inscrito, eu retiro da partida, hein, tropa? Beleza? Vou estar deixando bem claro aí pra vocês. Fechou? Ó, macarrão. Tá ligado, tropinha. Que isso? Tropinha, senha 90-90. Beleza, tropa? Somente para inscritos, tropa. 50 segundos. Vem aqui.
Calma aí, rapaziada. Enquanto isso, vou fazendo um almoço aqui. 5 minutos aí pra começar, beleza, tropa? 5 minutinhos aí, tropinha. Enquanto isso, tô fazendo um almoço aqui do meu piá, molecão. Ave Maria, doido! Que isso, hein, tropa? Obrigado aí pela presença, tropa. Bora bater a meta aí de 50 likezão insano, beleza? Ó, 5 minutos aí pra começar. Vou mandar aqui 5. Começa. Obrigado aí pela presença, hein, tropa. Tamo junto, pô. Satisfação. Aí sim, rapaziada. Vou ver se tem mais algum dos inscritos aqui, tropa. Porque essa conta aqui, mano, tem... É, essa conta como não é minha, tá ligado? Aí fica meio difícil, tropa. As ideias dos mano, velho. Papai vai fazer um slime pra você. Tá bom hoje. Tá bom? Bem, bem grandão. Bem grandão. Isso. Calma aí, tropinha. Aguenta aí, mano. Mas chama geral aí, mano, que foi inscrito. Bastião. Vamos lá, rapaziada. 50 likes é uma premiada, hein, tropa? Que foi, filho? Para de ser chato. É só pedir pra mim, ô. Tá, então para de mexer em qualquer coisa, cara. Ele para de ser chato, velho. Vamos lá, tropinho, ó. Chama geral que foi inscrito aí, hein, tropa. 10 likezão tem a premiada, hein. Falta 2 minutos e meio pra começar a partida, hein, tropa. Vamos lá, tropa. Bora aí bater a meta, pô. Boa, tropinha. É, mano, agora eu vou conferir, entendeu? Se tiver algum cara irregular, eu vou estar removendo aí da partida, beleza? Opa. Tropa, tem 3 aqui, mano. As ideias, minha tropa. Negócio gostoso. Ai, meu pai amado, velho. Tropinha, calma aí, mano, que eu só vou pegar aqui. Manja o link aqui da live, certo? Pra poder mandar lá pros caras, velho. Porque, ô louco, tropa, dessa mancada não, mano.
Vamos lá, minha tropa. Um minuto pra começar, hein, tropa. Obrigado pela presença, tropinha, novamente, certo? Falta 8 likezão insano aí, tropinha, pra ter a premiada aí. Fechou, minha tropa? Então bora que bora. Vamos começar mais uma partida insana aí pra vocês. Beleza, minha tropa? E vamos que vamos. Dá-lhe que dá-lhe, papai. Tá ligado, meu parceiro. Opa. Bora lá, tropinho school, Luquita, Luke Beck, Prozinho, é o Diablo. O GST, tá ligado, molecão? Porque eu acho que é L1 GST. É Surtada, Pro Davi, Tiger, 157, Ave Maria, mano. Maluco é bravo, tio. Maluco é bravo, tropa, que isso. Tropinha, 8 likezão só pra premiada, hein, tropa. 8 likezão insano, hein. Bora lá, rapaziada. Vamos começar aqui, ó, com Gapa. Gapa 9, né, tropinha? Pro Denilson, Majora Davi, School. Tropinha, sem barra, sem duas vectors, sem balbal, beleza, tropa? Todos já sabem as regras do X1 dos crias, hein, tropa? Não preciso nem falar, mano. Vamos lá, minha tropa, vamos lá. Pro Tiger Davi, Surtado, FX João, L1 GST, Prozinho, Luke Beck, Luquita, School. Ó o pé de pano novamente aí, tropinha, que isso, dale que dale, papai. Major Davi, Pro Denilson. Ó o Gapa 9, que isso, meu cria, salve que salve, Gapa. Tamo junto, minha tropa. Tropinha, falta aí 7 likezão aí pra próxima sala, hein. E a próxima sala, tropinha, é a premiada, rapaziada. Vai tá valendo aí uma vaga de um campeonato insano aí pra vocês, tropinha. Beleza? Uma oportunidade aí de tirar uma graninha extra, né, tropa? Tá ligado, meu cria. Vamos lá, rapaziada. 16 caras aí na sala, hein, tropa? Vamos lotar hoje. Ontem tava muito bacana, tropinha. Geral aí na live, tropa. Geral aí, rapaziada. Chama o vô, a avó pra assistir, a mãe. Que isso, rapaziada. Agora falta 6 likezão só, tropinha. 5 likezão agora aí pra premiada, hein, tropa? Bora lá, tropinha. 5 likezão aí pra premiada, tropa. Aí, seu papá. Que seu papá aqui, amor? Calma aí, tropinha. Aqui, meu amor, tô. Quer com banana? Quer... Tá quente. Abre a perna. Tá bom. Vamos lá, tropa. Bora bater a meta aí, hein, pô. Eu creio, hein, rapaziada. Luqueta já foi pro quiabo, tropa. Ô, tropa. Que isso, mano. Tropinha, pode rajar o Tiger aí, mano. Se tiver algum telador que esteja na partida, pode rajar. Não tá nem trocando, tropa. Ô, Tiger, pô, aí é sacanagem, né, tio? Nem chamou o cara pro X1, véi. Palhaçada, hein, tio? Palhaçada, hein, tropa. Rapaziada, vocês quebram com as pernas, mano. 157 aí, tropinha. Tem um pessoal ali que já tá em trocação, tropa. Insana. Pro Davi ali, insana, rapaziada. Pro Davi. O Diablo, aqui tá. Pro Davi, pé de pano, tropa.
Pro Davi, pé de pano ali, tá insano, tropinha. Davi ali já vai franqueando. Que isso, hein, Davi? E esse já é o agachado. Aí, meu parceiro. Nossa, se ruxar, leva. Se ruxar, leva, tropa. Puxa, mano. Vai dar tempo do cara relar a kit, velho. Que isso, rapaziada. Boa, tropinha. Dois likezão aí pra sala premiada, hein, tropa. Valendo a vaga do campeonato, hein, tropa. Dois likezão só, rapaziada. Dois likezão insano aí. Beleza, minha tropa? Pé de pano levou, mano. Davi ali foi marcão, hein, tropa. Ô, tropinha, sem barra a gente, né, mano? Calma aí, tropa. Vou ver quem tá de barra a gente aí. Ah, não. Não é barra a gente não, mano. Hype. Tá sem gel, maninho. Tá sem gel, tio. Boa, tropinha, dois likezão aí pra premiada, hein, tropa. Dois likezão insano aí, rapaziada. Bora bater a meta aí. Que isso, hein, hype. Hype ali só... Mano, o hype tá muito miado, tropa. Tá muito miado, mano. Se o pé de pano ruxar, leva. Se o pé de pano ruxar, leva, tropa. Se ruxava, levava. Que isso, hein, tropinha? Vocês são insano demais. Obrigado aí pela presença, hein, tropa. Tamo junto, pô. Boa, rapaziada. Ó, falta um likezão só, tropinha, pra bater a meta aí da premiada, beleza? E a próxima premiada aí, tropinha, 80 likezão. Fechou, minha tropa? Vamos lá, pé de pano. O cara tá... Tava muito miado, mano. O cara tava muito miado, mas não... Ó a surtada aí, tropinha. Surtada aí, quem? Caraca, tropa. FX João ali também tá numa trocação insana, hein, tropa. Tá numa trocação insana ali, pessoal. Ih, tropinha, perdão, mano. Relaxa, Eric. Relaxa, mano. Eu vou trocar ideia com ele. Vitinho, vai ter sim, fera. Vai ter sim, tropa. Desculpa aí, mano. Tava... Tá. Puta que eu pariu. Vou mandar, né? Fazer o quê? Calma aí, tropa, rapidão. Vou mandar um pix aqui, rapidão. Manda o pix aí no meu WhatsApp aí.
Tropa, perdão pelo incômodo aí, mano. Puta que pariu, véi. Ô, oh, esquece de colocar... Oi. O gato tava... O gato tava sentado. Cuidado. Tá bom. Abaixa, calça. Aí. Desculpa aí, tropinha, demora aí, mano. Misericórdia. É, isso tá muito ruim. Salve, Danilo Souza. Salve, salve, batata. Tropinha, vale sim. Não pode barra, a gente não pode duas vector, tá ligado? Érica Santana, tamo junto. É isso aí, tropa. Nossa, eu tô bolado demais, tropa. Aí eu tenho que interromper a transmissão pra resolver, mano. Vale sim, gapa. Vale sim, mani. Desculpa aí, tropinha. Perdão mesmo, mano. Caraca, minha tropa. Na verdade, não, porque o alcance dela é muito curto, mano. E se for de longe, ela dá, tipo, no máximo 13 de dano, velho. Só se estiver muito perto. Aí sim é meio osso. Porque daí é segurar dedo, né, mano? É analógico pra porra. Bom dia, Vitor Francisco. Tamo junto, meu cria. Tá suave, pai? Tá naquele pique crocodilo, argatixa voadora, meu parceiro. Ah, minha mulher enchendo o saco aqui. Beleza, meu querido. Ô, Luiz, mas falar pra você, mano, quem te matou? Porque é assim, tropa, o Tiger já não vai entrar mais, tá ligado? Ah, mano, tô suave, pai. Mano, eu nunca... Tipo o quê, batata? Ideia mesmo, mano? FX João? Foi o João aqui? Foi esse aqui, meu guerreiro? GG mais... Aquela vira... Né, molecão, cê é louco, pai. Cê é louco, meu cria. Ah, mano, tô suave, tio, na medida do possível, tá ligado, mano? É isso aí, tropa. É ir pra cima, mano, fazer o quê? Tropa, vai sim, mano, vai sim. Ah, é assim, mano. Só que agora, velho, uma novidade legal aí pra vocês, tá ligado? Agora é a premiada valendo outra vaga de campeonato, tropa. Tá ligado? É vaga pra entrar em campeonato, rapaziada. Naquele pique. Bastião, fila da... Mãe. Ô, hype, mano. Ô, hype, isso é mancada, tio. Ô, valeu, meu cria. Ô, louco, tio. Ô, Tiger. Mas é assim, tio, você tem que avisar aqui, mano. Matou o cara, vem aqui e fala, véi. Oi. Eu quero um filho. Tá, filho. Tá suave, tio. Tá. Menos analógico. Salve, Diogo. Rodrigues, tamo junto, meu cria. Ô, tropa, obrigado pela presença, mano. Satisfação mesmo, mano. Cara, eu faço live aí direto pelo YouTube, tá ligado? Bati a meta aí de 1000 inscritos e tô que tô, meu parceiro. Tô naquele pique lagartixa, irmão. Só voadora nos peitos. Ave Maria. Papai, oi. Oi. O gato não comeu minha comida. Quer banana? Tá, o papai dá suco. Só aí, rapaziada. É porque eu tenho uma coisa... Mano, depende o quê, tio? Pra você, o que que é ridículo? Às vezes o ridículo pra você não é pra gente, tá ligado? Salve, Thiago Cauã. Vai sim, maninho. Vai ter mais sala sim, tropinha. Essa próxima aqui é premiada somente pra inscritos. Beleza? Tô deixando bem claro aí pra vocês, tropa. Só inscrito vai participar. Ué, mano, cara, conta não vulga nada não, tio.
Se fosse assim, meu parceiro, eu teria que ser o mais gemado possível. Ah, mano, minha conta não deixa de ser gemada. Mas mesmo assim, tá ligado, tropa? É, cara, eu tive que batalhar, tá ligado, mano? Tive que batalhar também, tropa. É, ô Eric, faz essas palhaçadas não, tio. Porque não tenho permissão para comprar. Como assim, mano? Não tem a permissão? Não tem a permissão dos seus pais, algo do tipo, maninho? Não entendi. Ou os. É, estavam em trocação, não bateram o facão nem nada, mano. Aí eu não posso falar nada, tá ligado, tropa? É que assim, mano, varia muito, mano, porque assim, como posso te dizer, tio? É, cara. Ué, mano, coloca pelo recarga jogo, tio. Pelo recarga jogo é de boa, mano. E é seguro, tropa. E é seguro, mano. Boa, tropinha, 55 likes. Que isso, rapaziada? Vocês são mito demais, molecão. Tá ligado? Chega a dar um orgulho aqui, molecão. Ave Maria. Oi, irmão. Qual é a tua, velho? Não quero nem trocar aí contigo, molecão. Que ca... Dois capes em cima. Vai te lascar, meu parceiro. Quero nem de brincadeira. Que é isso, meu criança? Jogou demais, pai. Tropinha, é o seguinte, mano. A premiada que vai ser agora, certo, tropa? Só pra inscritos aí, beleza? Vou mandar até aqui, mano. Aí sim, meu cria. Nossa, mano. Filho de uma mãe. Calma aí, tropa. Eu vou ter que pegar aqui de novo, molecão. Tá ligado? Tem que pegar aqui, tropa. Oi! Não pode jogar o gato se ele chorar. Ele quer lhe acalinho. Tá bom, meu amor. Tá bom. Brigadê, Thiago Cauã. Tamo junto, meu cria. É o seguinte, tropa. É, agora é a. É a premiada, beleza? Somente para inscritos. Se não for inscrito, eu vou estar removendo. Beleza? Salve Luiz Henrique. Tamo junto, meu cria. Salve Andes. De boa, rapaziada. Obrigado aí pela presença. Tropa, agora é a premiada, papai. Agora é a premiada, irmão. Tropinha, sala normal. Beleza? Vale tudo. Fechou, minha tropa? É tenso, maninho. É tenso, mano. Tipo assim, velho, é que eu tô sem grana agora, tá ligado? É, se não, mano, eu estaria gemando a minha outra pra poder fazer de sorteio, mano. Só que não tem nada, mano. Calma aí, tropinha, vou colocar assim aqui, ó, 65, 65. Beleza assim, a tropa. Somente inscrito. Se não for inscrito, tropa, eu vou tá verificando aqui, mano, e vou retirar. Beleza, tropa? Tá liberado aí pra emulador, beleza? Só vou tirar aqui munição finita, tropa. É normal, tropa. Vale tudo, beleza? Chamar o. Aqui o rei é inscrito, beleza, mano. É. O Andes é. É, tem mais inscritos, mas estão em grupo, mano. Sou o Gapa. Salve, Diogo Rodrigues. Tamo junto, meu cria. É nóis, meu parceiro. Rapaziada, é o seguinte, mano, ó. Se possível, tá ligado? Já desce o likezão aí, certo? Mano, é mais kill, maninho. Mais kill eu acho que fica bacana, né, mano? Porque daí tem um mérito, tá ligado, tropa? É. O ID, tropinha, é 1857-6935. Beleza, tropa? Ô, Batata, eu não tenho você aqui, tio. Não tenho você aqui, mano. É 6565 assim, tropa. Eu não tenho ninguém, mano, nessa conta praticamente.
Protege vai jogar. Beleza, tropa, beleza. Aí você cria com a X4 no X1, né? Mano, na verdade... O quê? Na verdade, não, tio. Aqui vai só se empatar, tá ligado? Ah, você é um malvado, tio. Pode crer, pode crer. É que é assim, mano. É... No caso, tá ligado? No caso aqui, mano. Só se empatar e a gente vê o que faz, entendeu? Assim é 65-65. 65-65, maninho. Não, tá de boa, mano. Ó, vou pular aqui 5 minutos, beleza? Pra começar. Tropinha, lembrando, mano. Vale uma vaga do campo, hein, tropa? Vale outra vaga. Vou, mano. Vou. Porque, detalhe, o Eric tava atacando granada pra tudo que é lado. Nem granada não deveria ter pego, tio. Certo? Eu já tirei as habilidades, mano. Aí o Eric depois vai falar que foi trollado. Mano, ele tava atacando granada, tio. Nem granada não pode atacar, mano. Entendeu? Porque daí os caras vão descer o aço mesmo, tio. Eu faria o mesmo. Assim é 65-65, tropa. Amor é assim. As ideias, meu cria. 17 não inscrito. Calma aí, tio. Eu vou. Calma aí. Calma aí. Assim é 65-65, maninho. É o seguinte, mano, eu sempre verifico antes, se não for eu retiro, velho. Esquenta não. 65-65, abidzinho! Chuchu! Mas tava atacando, é indiferente, mano. É, não adianta tentar me dar argumento que não muda o fato, entendeu? Ó, pra vocês terem uma noção, tem 4 que não são inscritos, mano. Mano, assim é 65-65, maninho. Fechou, meu cria? Tropa, tá... Ó, tem um, dois... Deixa eu conferir aqui. Três... Quatro, cinco, seis... Sete, oito... Oito cara, mano, que não são inscritos, tropa. 65-65, Luiz. A senha, maninho. E caramba. GG batido no inscrito, mano. Não, mano, eu consigo verificar aqui, velho, quem é, mano, e quem não é, entendeu? Pode ficar de boa, tropa. Gapa, Note 9. Ó, o Gapa, veio pro Note 9 se inscrever, mano. Que aqui pra mim não tá aparecendo não, tio, que eu é inscrito. Antes que eu remova, tropa. Na moral, porque daí depois vocês vão achar ruim comigo, tá ligado, tropa? Ih, caramba.
É 150 dimas. 150 dimas o quê? Salve, Alisson, Leandro. Mano, pode sim, tropa. Mas detalhe, tropa. Somente inscritos, mano. Senão vou estar removendo, tropa. Entendeu? Charles 9. Beleza, mano. Beleza, meu querido. Fechou. Mano, é uma vaga aí pro campeonato, tio. Pra outro campeonato. Calma, Clipinho. Eu sei, mano, quem é. Calma aí, tio. Eu sei quem não é inscrito aqui, maninho. Valeu, meu querido. Ó, a senha é 6565. O ID é 1857-6935. Beleza, tropa? Salve L1. Não, tropa. Sala normal. Vale tudo, tropa. Vale tudo, beleza? Vou colocar aqui, mano. 2 minutos é gol, tropa. Não me acelera, tropa. Ai, meu Deus do céu. Não sou guidão de moto, rapaziada. Ave Maria, doido. Obrigado aí pela presença, tropa. Novamente aí, na moral mesmo, mano. Vocês estão dando uma força tremenda aí, tropa. Vocês são insano demais, tropa. Tropinha, é... Um minutinho pra dar gol. Demorou, tropa? Um minutinho aí pra dar gol e é nóis, meu parceiro. É nóis e é isso aí, meu parceiro. GG bandida. Calma, tio. Antes de começar, tio, eu vou retirar, mano, todos que não são inscritos, tá ligado? Não, mano, ó. Tá aparecendo um só aqui que não é inscrito, mano. Obrigado aí, tropinha. Que isso, 60 likezão aí, tropa. Massa demais, rapaziada. Rapaziada, pra outra sala aí, certo, personalizada, a meta aí, tropinha, é 80 likezão, beleza? 80 likezão aí, minha tropa. Bora aí, ô Major Davi. Entra aí, meu parceiro, senão você não vai entrar na sala aí, meu cria. Pode começar, rapaziada. Salve, Luiz Henrique, tamo junto. Vamos lá, rapaziada, uma partida insana aí pra vocês, tropinha. Boa sorte a todos aí, minha tropa. Boa sorte mesmo, rapaziada. E principalmente, né, tropa? Obrigado aí pela presença, tá ligado, meu cria? Que isso, rapaziada? 34 insano aí, rapaziada. Que isso, vocês são insano demais, minha tropa. Que isso, pai. TCA Rei, Andes, Colodin, Pro Davi, Pro Tiger, XT Hype, é o Diablo. Diabo. É, LXT, Pé de Pano, L1 GTS, FS Marrão, Black Back, New Kaique, Pro Alzin, THZin, XL, Malvado, Cauê, FX João, Shao S9. Ave Maria, meu parceiro, molecada insana, minha tropa. Quero ver muito gel agachado, hein, meu parceiro. Se possível, deitado, meu parceiro. Que aqui, não é... Hoje não tá precário, não, meu parceiro. Hoje tá bacana. Boa, tropinha. Só vou ver aqui onde vai ter as primeiras trocações, hein, tropa. O pessoal tá muito bem separado, tropa. É, rapaziada, o Alzinho ali provavelmente vai trocar, hein, tropa. O Alzinho, certeza absoluta ali que vai trocar, tropa. É o hype, mano, que tá ali. Colodin, mano, tá muito próximo dele, tropa. Colodin já vai pra trocação, certeza, mano. Duas Vector. Os cara tá insano, pro Alzin. THZin já foi pro quiabo, tropa. THZin, FX João já levou um também, já levou o Note 9 ali, tropinha. Que isso, quem vê falando, ah, levou o Note 9, tropa. É de repente que levou o celular, meu cria. Ai, meu pai amado.
Ó o Blackzinho, a Barret e uma Balbal, tropa. Salve, Ian Clips! TCA God já levou o primeiro, tropa. Que isso, meu parceiro? Joga demais, hein, rapaziada? Garoto aí é insano, minha tropa. Luan ali também na atividade, só que o Luan ali tá próximo, hein, tropa, de um. Tropinha, é o seguinte, mano, é quem der mais kill, mano. Tem cara aí segurando aí, tropinha, não vai ganhar não, mano. Manhã o quê, ô Ian? Não entendi. Cara ruim demais. É, tropinha, já le... Nossa, mano. Rap já levou. Falei, gapa. TCA God já leva mais um, tropinha. TCA God já leva mais um aí. Vamos aí, rapaziada, que tá insano aí o começo, hein, tropa. Já tá bem insano aí, o pessoal tá indo pra cima. É, Thiago, moiou, meu parceiro. Então você puxou a call errada aí, meu querido. Opa, o TCA God já tá tomando a linha, hein, tropa. Já tá tomando ali nas costas. Que é isso? Já vai comprar aquele colete 3, será? Não, não. Fala aí, gapa. Obrigado por retirar o like, meu parceiro. Você não tá prejudicando a mim, não, meu parceiro. Você tá prejudicando a todos, tá ligado? Não me importo com isso, não, meu cria. Na moral mesmo, o erro de... Vai ter sim, tropa, mas só com 80 likes aí, tropa. Certo? Vai ter outra personalizada, mas é 80 likes aí, tropinha. Beleza, rapaziada? Chama geral aí, tropa, se conseguir, mano. Oi, filho. Você vai montar meu ave? Eu tô, o papai tá ocupado, meu amor. Ave Maria. Que isso, Luiz? Filho, o papai tá ocupado, meu amor. Depois o papai conversa com você. Uma conversinha, tá bom? Neu Kaique. Samurai 28. Beleza, meu cria. Beleza, Samurai. Depois dá uma conferida lá também, meu cria. Pá, ó o DV. Pra não falar outra coisa, né, mano? Trocação insana já. Ó, é bugador de pixel, hein, mano. Isso aí é bugador de pixel, tropa. Já vai ali pra trocação insana, movimentação. Que isso, hein, rapaziada. Obrigado aí pela presença, tropa. Ó, falta 17 likezão aí, tropinha, pra próxima sala, hein. Pra próxima sala personalizada aí. O que vocês querem? X1 dos crias, squad. Vocês que sabem aí, tropinha. Squad, beleza, minha tropa. Beleza, mano. Oxe, mano, os dois, velho. Tropa, é pra quem matar mais, minha tropa. Vocês não estão entendendo, mano. Os caras estão camperando, velho. Tropinha mais pra... Vai levar. Levou. Veio dançando em cima do gel, mano. O Lodinho também já tá cercado, hein. Mano, tem como me dar uma conta. Mano, conta? Tropa, vocês... Desculpa, mano. Vocês são totalmente equivocados, mano. Skin, nada da habilidade não, meu parceiro. O que vale é treinar, tropa. É treinamento, mano. Se vocês são os caras que treinam e tudo mais, tropa, aí sim vocês têm vantagem. Você pode estar com o Adam, tá ligado? Vocês têm vantagem, tropa. Já tomou nas costas, Colodin. Nossa, tá sendo rushado ali por dois, tropa. Salve, rato! De boa, meu querido. Como é que você tá, meu cria? Mano, não é ser bom, tropa. Não é em relação a ser bom, mano. É a capacidade que você tem de dedicar o seu tempo pra tirar pelo menos 20 minutinhos pra treinar, tá ligado, tropa? Essa é a diferença, tropinha. Não é, ah, mano, eu sou bom, eu sou ruim. Cara... Essa é a premiada, maninho. Essa é a premiada.
Não é mendigando, mano. Eu entendo, tá ligado? Que a maioria não tem condição. Mano, eu não tenho condição, tá ligado? De ficar recarregando toda vez e tal, que não sei o quê. Mano, tipo assim, eu consigo através de... Mano, quando eu tinha patrocinador, tá ligado? O cara gemou minha conta, tanto é que gastou mais de 2.000 na minha conta, entendeu, tropa? Cara, não foi eu que gemei, mano. Foi meu patrocinador que gemou, entendeu, tropa? Não quer dizer que eu sou rico. Mano, o Lueque Beck, mano, tá muito mirado, tropa. Muito. Salve, Epic Falcon. De boa, meu parceiro. Tropinha, é o seguinte, mano. Ó, falta 17 likezão aí, tropa. Pra outra personalizada, hein, tropa. Conto com vocês aí, pô. 17 likezão, pô. O rei já matou o God aí. Nossa, mano, o Lueque Beck ali, mano, ficou... Tá um... Mano, menos de um tiro. Um peido e ele morre. Pode crer, mano, eu vi, tio. Porque tava dando offline, até deu um toque, pensei que você tava na live, tá ligado? Mas você não tava. Massa, tropinha. Amém, mano, amém. Cada dia que seja mais, tá ligado? Mano. Ai, tropa, na moral mesmo, Luiz. Na moral mesmo, tio. Não, eu não tenho o que falar pra você, maninho. Se eu fosse um influencer que ganhasse dinheiro pelo YouTube, mano, de qualquer forma, de forma alguma eu ia negar de dar uma conta, tá ligado? Mas não tem como, tropa. Não tem como, mano. Tá na minha live, então, por interesse, tropa. Se for por interesse, nem fica, mano. Ideia quente mesmo, eu não faço questão não, tropa. Eu quero só fiel mesmo, mano. Graças a Deus eu tenho aí um público fiel, tá ligado, mano? Entendeu? Por mais que seja 10, 12 aí na... Por mais que seja 10, 12 aí, mano, na minha live, mano, não me importo não, tropa. O importante é que seja os fiel. Salve, Killer, seu baitola! Como é que você tá, meu chuchu? Chuchu da minha vida, totozão! Valeu, meu crio, satisfação, mano. Não tem coisa melhor, tropa. Não tem coisa melhor que ouvir isso, mano. E detalhe, o cara tem duas naquele pique, meu parceiro. Mano, o cara tem duas contas e tá pedindo conta. Ô, sacanagem, mano. Na moral mesmo, tio. Verdade, tropinha. Eu tô querendo gemar uma conta, certo, mano? Não tem muita coisa. Eu tô querendo gemar uma conta justamente pra fazer uma doação, um sorteio, tá ligado, tropa? Nosso Andy já tomou na tarraqueta ali, minha tropa. Já tomou bonito ali na tarraqueta, minha tropa. Pé de pano já levou um, rapaziada. Tô suave, meu cri. Você tá suave, meu cri? Eita, THzinho XL apelão. Ave Maria, doido. Menino insano. Meu pai amado. Que capa insano é esse, rapaziada? Beleza, maninho, mas detalhe, tropa, tem que bater a meta aí, tá ligado? Ó, falta aí, tropinha, 16 likezão, mano. 16 likezão aí pra próxima sala, hein, tropa. Não é nada demais, rapaziada. Tropinha, essa daqui é a premiada. Beleza, tropa, essa daqui é a premiada. A próxima premiada aí, tropa, é com 110 likes. Beleza? Nossa, deu olho um capa ainda, rapaziada. Aí sim, tropinha, obrigado. Ó, agora falta só 15 likezão, tropinha. Ó, se você chamar um pelo menos aí, tropinha, um cara aí pra descer o like, já bate a meta, tropinha. Fechou? Dá essa moralzinha aí, minha tropa. Demorou, maninho, demorou, velho. O Andes ali já tá na trocação insana. Já levou ali o Pro Tiger, hein, tropa. O rei ali já tá com 4 kills, já tá liderando ali, rapaziada. O número de kill, minha tropa. Só que ali, ó, Nil Kaique ali tá indo pra cima, hein, minha tropa. Valeu, Thiago. Tamo junto, meu cria. Ah, mano. Se Deus abençoar, tá ligado, mano? Eu, tipo assim, tropa. Eu pretendo daqui um mês sortear ela, entendeu? Daqui um mês. Porque daí, tipo, ela vai tá bacaninha, entendeu, tropa? Eu não sorteio agora, mano, porque ela não tá bacana, tropa. Não tá bacana. Fechou? Não vai ser uma conta extraordinária, mano, mas vai ajudar, entendeu, minha tropa? Ah!
Que isso, em pé de pano. Não, mano, então como você falou que ia entrar naquela conta lá? Ô, tio. Algumas palavras não mudam argumento não, minha tropa. Na moral mesmo, tio, e você tá... Ó, ideia quente, Luiz. Você tá aqui por causa de interesse, tio, de... Dessas paradas aí, mano, eu espero que você nem fique na minha live. De coração, tio. Só quero os verdadeiros, mano, que esteja por... Porque gosta mesmo, meu parça. Porque gosta mesmo do canal, tropinha. Onde já levou o marrão. Tropinha tá muito equilibrado, mano. Muito equilibrado mesmo, minha tropa. Turzinho GT... TGR. Turzinho TGR. Tá ligado, meu cria? GG... H... Como assim, ô Play Games? Não entendi não, tio. Rapaziada, Andes e o Rei aí, tropinha. Tão, mano, tão empatado aí nas kills, tropinha. CS não vai ter não, maninho. Porque é muita pessoa pra colocar só no CS, tá ligado? Porque daí fica osso, mano. Aí os caras vêm me cobrar, mano. Falar, ah, mano, é muita pessoa só pro CS. Tropinha, ó, falta 14 likezão só, tropinha. Pra próxima sala aí, beleza? Provavelmente X1 dos crias aí. Já levaram ali o marrão, tropinha. Tropinha, decisão aqui, ó, da sala premiada tá entre o... Oxi. Turzinho GTR. Mano, tá entre o Andes e o Rei, tropinha. Não, mano. Não, porque eu nunca usei. Nunca, maninho. Nossa, véi. Já tem dono, tropa. Já tem dono a sala premiada aí, tropinha. Jogou demais, meu cria. Que é isso, pai? Jogou demais, fera. Boa tarde, séries e animes. Tá ligado, meu cria? Obrigado aí pela presença novamente aí, fera. Como é que você tá? Você tá suave, pai? Depois tem como... Assim... Beleza, mano. Fechou. Esse arrei. Levou. Levou. Se roxar, leva. Como assim, ô Colodine? Aí sim, meu cria. Show de bola, mano. Como é que tá o dia de vocês aí, tropa? Tá suave, pai? O sorteio, você quer dizer? Meu nome é Free Fire. Ah, pode crer, samurai. Beleza, beleza, cria. Mano, é o seguinte, mano. O sorteio em si dá conta daqui um mês, tá ligado? Vai ser da seguinte forma, tropa. É... Eu vou pegar o nome de todo mundo da live, tá ligado? Vou ligar o webcam, certo? E vou anotar todos os nomes e sortear, maninho. Vai na sorte, entendeu? Esse arrei, olha. Ai, menino bom. Charles D. Nossa. Uia, menino ousado. SBX Luan. Turzinho GT. Nossa, VSS. Puta, mano. SS é... Tem, mano. Pior que tem um CR7, tio. Tem CR7 e a Loki na conta. Salve, Flash! Tá de boa, mano. Quer dizer, ser aquele... Hackeada depois de ser banida, mano. Não, mano. Tipo assim, tio... Eu nunca tive nem conta, nem hackeada, nem banida, mano. Tentaram hackear uma vez, só que, mano, eu conheço uns parceiros que é mais hacker do que o hacker, tio. Verdade, mano. Rasgou um peito lascado, tropa. Vixe, mano, e agora você me abraçou sem ao menos me tocar, mano. Eu tenho que ver. Eu nem lembro como é que tá.
Porque, tipo assim, mano, eu tenho ela há 4 ou 5 meses, certo? Aí eu recarreguei umas 4 vezes, fui pegando algumas paradinhas. E, mano, sei lá, tio. Mas eu tenho certeza que eu peguei o CR7, porque nos eventos, no evento que veio o CR7, eu peguei. Entendeu, maninho? Eu recarreguei, tropa. Ué, mano. Vocês têm que colocar, mano, em 2 etapas, velho, pra recuperar, pra acessar a conta, mano. Senão é hackeada mesmo, entendeu, tropa? SBX Luan. Tropinha, é o seguinte, mano. Nossa, assim, massacraram, mano. Tu tem quantas salas? Mano, eu tô com umas 6 aqui ainda. Nessa conta. Tem mais umas 10 na outra conta. Vacilou muito, hein, Vitor? Mas você levou, tio. Você levou. Mano, eu falei, tropa. Eu falei, mano. Tropinha, meu depoimento, tá ligado? Sobre o CR7 é que, mano, tinha que mudar, velho. Não é nem nerfar o cara, mano. É nem retirar, tá ligado? O personagem. É nerfar, mano. Porque, cara, é muito apelativo, tropa. Muito apelativo mesmo, mano. Se tirasse a habilidade, pelo menos dele ia atirar, tá ligado, tropa? De dentro da bola, mano, já ficaria top. Morreu. Deixa os 9. Tropinho, vencedor, mano, tá meio óbvio aí, tá ligado? É pra quem mais deu kill. Certo, tropa? Eu expliquei antes de fazer a sala personalizada, expliquei durante, pra depois não ter reclamação. E eu tenho certeza absoluta que vai vir um ou dois falando. Eu tenho certeza, minha tropa. Ó, o rei aí até agora deu mais kill. Certinho, tropa? Então, teoricamente, o rei levou. O meu parceiro não entendo inglês não, meu querido. Não entendo não, fera. Tropinha, não bateram a meta, mano. Faltou 8 likes aí pra sala X1 dos crias, tropa. 8 likes aí. O telefone do rei eu tenho, então eu me resolvo com ele. Não é não, minha tropa? Ó, 8 likes aí pra sala X1 dos crias, hein? Enquanto isso, tropa, ó, vou até abrir aqui, tropa. Quem quiser entrar aí, mano. Só pra... Salve, Kai, tá ligado? Vou aproveitar e jogar uma partida aqui com o ganhador, né, tropa? Tá ligado? Ô, tropa, é o seguinte, mano. Não, a premiada foi essa que acabou de acontecer, ô Divine. A próxima premiada é com no mínimo aí 110 likes, entendeu? Calma aí, tropa. Desculpa, tio, mas é pa... Ó, tropa, sabe o porquê que eu olho esse mancado? O cara tá com 6 partidas, tio. 81 abate, mano. Detalhe. Não é hacker não, mano. Não chegou nem se tirar a cabeça. Não, mano, eu vou criar uma squad sim, tropinha. Mas falta aí... Ô, maninho, eu tô ligado que você manjou, que eu não sei, meu parceiro. Fala inglês, né? Então, velho, vou manter assim, velho. Eu não falo inglês tão cedo, meu parceiro. Tá ligado, molecão? Aqui é precário, molecão. Tropinha, ó, falta 4 likes aí pra próxima sala, hein, mano. 4 likes aí pra sala, tropa. Beleza? Maninho, daqui a pouco eu vejo, desculpa. Eu acabei esquecendo aqui, mano, de olhar... A lista de... Ô, mano, mas eu não tô na minha conta original não, tio. Eu mandei pela minha oficial, véi. Vá te lascar, rapaz. Eu malemar consigo falar o português, o cara vem falando inglês, véi. Você tá maluco?
Mano, meus dedos... Caraca, molecão! Ah, tinha outra ali me rajando também. Esse HS é da minha line. Ah, pode crer, mano. Ô, oh, mas o HS 10% joga pacas, mano. Ô, oh, maninho, mas você é quente, ô. Boa, tropinha, ó. Falta aí, tropinha. 3 likezão aí pra sala personalizada, hein, tropa. A premiada acabou de acontecer, certo? Então bora aí pra próxima sala, tropinha. Beleza? Salve, Diogo. Tamo junto, meu cria. Dale que dale, papai. Tropinha, que tá tão frio sem mancada, mano, que meus dedos tá até doendo, sem maldade, mano. Tá até duro, velho. Aquele famoso dedo de tarado, tá ligado, molecão? Tá duro, molecão. Tamo junto, meu cria. Tropinha, é o seguinte, pô, ó, falta um likezão aí pra próxima sala, hein, tropa. Um likezão aí pra sala, ó, tropa. Mano, tá osso até de jogar, velho. Sal... Sem palavrão, né, tio? Já não basta aquela vez, né, mano? Salve, Cauã Ferro! Tropa, tá difícil até de controlar aqui, mano. Caraca, tropa, tá sem mancada, tropa. Não é zoeira. Tá difícil de controlar aqui, mano. Meu dedo tá doendo pra pega, velho. Filho de uma mãe. Mano, 80 likes é squad, beleza, tropa? Tá tendo muito X1 dos crias e vão diferenciar um pouco, né, mano? Fazer um pouquinho de squad aí, né, tropa? Pra dar aquele up, né, tropa? É nada, molecão! Que da hora, velho! Que da hora, tio! Aí sim, rapaziada, bateu! Que isso, hein, rapaziada? Vocês são insano demais, minha tropa. Obrigado aí pela presença, tropinha. Obrigado aí pela presença, mano. Que da hora, tio. Tropa, mano, meu dedo tá doendo pra pega, molecão. Você é louco, velho. Aqui tá frio, tropinha. Tá doidão, filho? Tá bom, meu amor. Caraca, tropa, tá... Ó, mano, eu vou colocar o dedo no rouge, tá ligado? Nossa, cê... então você é rico, Diego. Diogo. Mano, tá horrível pra jogar, tropa. Realmente, mano, meu dedo tá até duro, tropa. Mano, realmente, tropa, não é zoeira, mano. E quem me conhece sabe que contra squad eu bagaço, velho. Mas tá osso, velho, tá osso, minha tropa. Tá osso jogar, rapaziada. Aí sim, rapaziada, ó, 110 likes aí, já vai ter outra salinha também, rapaziada. Naquele pique, bora bater uma meta aí, pô. Posta. Nossa senhora, ganhou esse 10%. Ave Mariah Carey. É, mano, sem mancada, velho. Pro player. Não, sem mancada, tropa, ô. Aqui tá... Não, sem maldade, tropa. Aqui tá tão frio, mano, que meu dedo tá doendo, mano. Tá duro, velho. O do pé tá mais gelado do que de defunto, tropa. Até os dedos não correspondem, mano.
Não, fiz caca. Fiz caca. Caraca, mano, você ajudou no quê, velho? Desculpa a pergunta. Mas tava ajudando ele a trabalhar com o quê, maninho? Nossa, mano, granada, velho. Tropa assim mancada, mano. Calma aí, eu vou tentar aquecer a mão. Ideia quente, tropa. Que da hora, tio. Que da hora, mano. Você tem um monte de porquinho, então, sem maldade, mano. Que da hora, velho. Salve B4 New TV, que é isso, meu cria? Seja bem-vindo aí, meu parceiro. Tá suave, pai? Aproveita e fica aí, meu parceiro, que já vai ter a sala personalizada aí, maninho. Pra você jogar também, meu parceiro. Tropinha sem mancada, mano. Tá frio pra cacete, molecão. Que isso? Só sei. Ave Maria, 6 mil porco, mano. Misericórdia, meu cria. Meu parceiro, eu tenho um porquinho dentro de casa, eu já não aguento, que é meu filho, tá ligado? Porque o bicho que faz bagunça, hein, tropa? Imagina 6 mil porco, molecão. Você tá maluco, mano. Vim deixar o like e me... Que? Ô, mano, valeu, meu cria. Pra ti também, Deus abençoe, fera. Acima de tudo, Deus abençoe aí, fera. A caminhada aí, pelo jeito, você tem canal também, meu parceiro. Mas Deus abençoe, mano. Vai dar tudo certo aí a nós todos, tá ligado? Mano, sem mancar, tá muito frio, tropa. Tá muito frio. Meu Deus, tá congelado, tropa. Deus que me perdoe. Foi mal aí, tropinha. Tá ligado, meu cria. Ô, mas sem mancada, molecão. Que Deus abençoe aí, tá ligado, mano? Porque, infelizmente, mano, tem muito olho. Você tá ligado disso, mano? Você, pelo jeito, também é streamer. Então, é complicado, maninho. Tem que saber, mano, lidar. Mano, eu... Não, eu sou um jogador mediano, mano. Mas falar pra você, jogar com frio não dá não, tio. Eu não tô sentindo minha mão, molecão. Ideia quente mesmo, meu cria. Não tô sentindo minha mão, velho. Ô, mano, ô, o cara foi medo pra caramba, pô. Você tá maluco, velho. Ô, tropa, alguém me arruma uma luva aí, meu parceiro. E aí, meu Speed, fala comigo, meu Speed. Vem pra cá, filho. Que da hora, Diogo. Amém, mano, que assim seja, meu cria. Oi. Tá bom, filho, você vai ter o que você quiser. Papai vai trabalhar muito pra você tudo que você pra você ter tudo que você merece, tá bom? Duas Vector, mano. Tá de boa, meu cria. Salve, Miguel. Tamo junto. Obrigado aí pela presença, tropa. Deus abençoe mesmo, mano. De coração aí, tropinha. Pela força aí. Vocês são insano demais, tropa. Na moral mesmo, eu só tenho a agradecer aí, tropinha. E, mano, que eu faça pelo menos vocês darem uma risadinha de canto, tá ligado, molecão? Aquela de falar, e aê, molecão. Maninho, ó, falta... Não, mano. Já vai ter sala já, meu cria. Naquele pique, crocodilo, largatixa, voadora, meu parceiro. 73 o que, ô Kai? Dá a cara pro tio. Bota a cara no sol. AW.
Ô, mano, sem mancada, moleque, eu não tô conseguindo jogar, rapaziada. Só vou transmitir, ideia quente, mano. Rato puxou ele na sala sem ninguém me matar. Ah, mano, tipo assim, é squad, mano. Entendeu? Os caras vão estar te protegendo, tio. Pelo menos tem essa vantagem aí, molecão. Olha isso, rapaziada, não tô conseguindo, mano. Tropa, eu não tô conseguindo jogar, mano. Caralho, tu é passando vergonha, tio. Agora minha mão aqueceu. Tá ligado, meu cria. Mas na moral, tropinho, Deus abençoe aí, mano. Vocês são insanos demais, tropa. Na moral mesmo, mano. Tropinha, campeonato, mano. Eu só tô mandando pra alguns campeonatos de parceiro meu, tá ligado? É, eu não tô... Talvez amanhã eu vou fazer, mano. Eu vou ver certinho. Até o final da live eu falo aí pra vocês. Fechou, tropa? Não floda, mano. Não floda, senão eu sou obrigado a bloquear vocês, tropa. Fechou, rapaziada? Salve, Raíssa. Tamo junto. Obrigado aí pela presença, hein, tropa. Vocês são insanos demais, rapaziada. Na moral mesmo, cria. Posso que minha line vai entrar. Não, mano, se sua line inteira não... se sua line não for inscrita, eu retiro. Manda se inscrever no canal, mano. Se não, retira, hein, tropa. Tô deixando bem claro aí pra vocês, hein. Ô, tropa, é o seguinte, mano, ó, somente pra inscrito, tropa, somente pra inscrito, demorou? Ó, a senha 9090, tá ligado, papai? É squad, vai ser em purga, ó, Kalahari, beleza? Vai valer tudo. Salve, Marlo, tá de boa, meu cria? Tá liberado pra emulador, tropinha, porque eu tô ligado que vocês querem, eu tô ligado. Sem ambiguidade de personagem, beleza? Pra não ficar desvantagem nem pra um nem pra outro, beleza, tropinha? Eu acho que é isso. É isso mesmo, tropinha, ó. Sala liberada aí pra vocês, tropinha. A meta da próxima sala, tropinha, certo? Vou expor uma metinha baixa, fechou? 110 likezinho, fechou? Como sempre, mano. Aí já faço outra premiadinha. Salve, Epic Falcon. Mano, na verdade tem que ser Kalahari, mano. Porque tá sendo só em bermuda. E nem todo mundo tem purgatório, tá ligado? Ó, se todo mundo tiver purgatório, eu deixo purga, mano. Aí, ó. Tem que ser Kalahari, mano. Sinto muito, fera. Entendeu, maninho? Não é por mal, não, tropa. Mano, salve pro meu porquinho. Salve, Romeu! Romeu Chuchu. Aí sim, meu parceiro. Ah, mano, se eu não fizer isso, Vitor, os caras vai ficar meio pá, tá ligado? Aí não vai jogar. Tropa, o ID, mano, somente pra inscrito, tropa, senão eu vou retirar e não tô nem aí, tá ligado? É o seguinte, tropa, é 1859,
1000. 1859 1000. Beleza? Avima, 100 quilos, molecão! Tu tá dando o que pra esse porco tosto? Vixe, mano! Calma aí, tropa, calma aí, mano. Ah, tropa, na moral mesmo, pô, esses caras ficam ligando, eu ia trollar, mano. Mano, o mapa não vai mudar se ele vai conseguir ou não entrar, maninho. Ó, porque tá Kalahari, tio. Ave Maria, meu parceiro, você tá maluco, meu cria. Tropa, tem 3 aqui que não é inscrito, mano. E eu vou retirar. Ó, o malvado é inscrito, eu tô ligado. Tá ligado, meu cria. Massa, massa. A tropa, vocês estão de sacanagem, moleque. Eu vou junto com eles. Pode criar, Gaia. Sou contigo aí, mano. Gapa, isso daqui não tem prêmio nenhum, meu parceiro. A premiada foi a personalizada passada, maninho. Tropinha, a próxima sala é 110 likezão, tropa. Fechou, rapaziada? A senha da sala aqui, mano, é 9090, mano. Ó, tem 1, 2, 3, 5, 6. Tem 6, tropa, que não é inscrito. Tropa, já falei, não tem prêmio essa, mano. Mano, esse daqui é normal, Matheus. Esse daqui é normal, tropinha. Valendo outra vaga aí do camp, tropa. É 110 likezão aí, fechou? 110 likezão e é justamente a meta pra outra sala. Já pra fazer direta premiada aí pra vocês. Beleza, minha tropa? Que, mano? Tá bom, mano. Tá bom, filho. Firmeza, meu cria, firmeza, mano. Eu acho que... Nossa, os caras... Caraca, molecão, dá até banho, tio. Massa, mano. Mano, mas parabéns, tio. Você tá de parabéns sem maldade, tio. Você ajuda teu pai, então tem a moral, tá ligado? Tropinha, ó, não é inscrito, certo? Ô, oh, meu Deus do céu, esses caras é foda, velho. Ó, vou dar um minuto. Vou dar um minuto, cara, pros caras se inscrever, senão vai ser removido, tropa. Ah, tropa, na moral mesmo, mano. Tipo assim, eu tô cedendo a sala pra vocês, tá ligado? Tô dando... Oxi. Calma aí, tropa.
Útil. Tropa, é... Vou criar um, vou... Ah, não, mano, você é louco. O cara é foda, velho. Ô, tá sem munição infinita, seus loucos. Ai, meu pai amado, esse cara é louco. Ê, Budão! Oi. Beleza, tropinha, ó, a próxima sala aí, tropinha, é 110 likezão, hein? 110 likezão aí a próxima sala, minha tropa. Beleza, tropinha? Tá grudando o carro aqui atrás, mano. Bora lá, rapaziada. Falta pouco, mano. Falta pouco aí pra bater a metinha, hein, tropa. Filho, desce daí, amor. Beleza, maninho. Beleza, Diogo. Mas obrigado, mano. Ô, louco, tio. Você tá dando uma força imensa aí, maninho. Pro canal, fera. Do coração mesmo, eu cria. Vou cair, eu tô com rato. Eu vou cair. Me deu o bar aqui, ó. Ô, tropa, fala palavrão não, tropa. Vem que tá assistindo, mano. O rato! Fala, tropa, fala. Fala a palavra não, mano. Tá o cara aqui, minha tropa. Caiu aqui na minha frente aí. Derrubei um. Já foi. E o Todd já foi, oi. Você pode pegar minha coisa pra fazer pedaço? Espera um pouquinho, amor. Vamos lá, minha tropa. Mano, certeza que vai ter telador vindo atrás de mim, mano. Com certeza, tropa. Au, au, au. Ei, quem me matar é gay. Ave Maria, doido. Papai. Você pode pegar minha coisa, papai. Beleza, ai, meu que... cria. Valeu, ai, mano. Aqui do lado. Amém a nós todos, meu cria. A nós todos. Me abençoe nós todos, sempre. Vai lá. Tá ligado. Já. Filho, espera, meu amor. Você não pode falar não, porque tá na live. Para, para. Ai, cara, curte pra cara. Ai, meu pai amado. O rato é gay. Oxi. É gay mesmo. Opa. Tropinha, 89 likezão, mano. Boa, tropinha. Tá quase batendo a meta aí, tropinha. 110 likezão aí a próxima sala, então. 110 likezão aí a próxima sala, hein, tropinha. Barulho da pena na calda do carro, não tem. Tropa, alguém aí tem gel, mano, pra dropar, tropa? Ó,
a Mari levou... Nossa, a Mari levou a RC, que isso, velho. Oi, amor. Ô, Rato, acho uma mãe pra mim, que eu tô com fome, viado. Ixi, mano, lascou. Eu não tenho gel, tropa. Ó o selador. É o selador, mano. Ô, tropa, que isso, mano. Eu não tenho gel, não, mano. Impedi, tropa. Mano, que trem, velho. Não tem um gel pedindo pros caras, velho. Foi telador, certeza, mano. É telador. Filho, ó. O que você quer? O que você quer? Hein? Fala. Filho, aquilo não, aquilo é tinta, amor. Ah, mano, cadê o seu, sua caixinha? Puxa. A minha caixinha tá... É só um... Ah, sim. Aqui, meu amor. Toma uma folha aqui. Pega a sua folha de ontem. Não, não dá, não. Cadê mais vai folha, mais filho? Rápido. Vai ter, tropa. Vai ter, mano, com 110 likezão aí, hein, tropa, beleza? Pega sua cadeirinha. Pega sua cadeirinha agora. Certo? Coloca aqui suas coisinhas e desenha. Você só vai desenhar aqui sentado. Não é pra levar esse gigiceiro em lugar nenhum, filho. Ó os telador safado aqui, tropa. É tu, telador safado. Sassaça. Seus telador safado. Tropinha, aguenta aí só um instante, mano. Só vou aqui na minha mãe pegar um café, beleza, tropa? Um instante aí, tropinha. Calma aí, filho. Deixa o papai lavar o copo. Papai vai pegar café lá na vovó. Pega uma banana, filho, que já comeu café. Oi. Papai dá um tapa na bunda dele. Olha os telador safado. Tu telador safado, tropa. Obrigado aí pela presença, tropa. Deus abençoe, mano. Vocês são insano demais.
Tropinha, ó, a próxima sala aí, ó, pra facilitar aí pra vocês, é 100 likezão, fechou? Pra não pesar muito, falta 11 likezão só, tropinha. Vai ser X1 dos crias, hein, tropa? Caraca, mano, eu corri, velho. Não. Sala premiada com 100 não, mano. É 110 a premiada. É 110 a premiada, entendeu? Não, tropa. Já deixei claro aí pra vocês, mano. E é X1 dos crias essa próxima, hein, tropa? Mano, pra 110 falta 18 likezão só, tropinha. Ó, se vocês aí, ó, tem 18 assistindo. Se os 18 chamar um só, mano, já bate a meta, tropa. Aí já vai ser a premiada. Entendeu, mano? Vamos lá, minha tropa, vamos lá, ó, 93 likes, que é isso, vocês são insanos demais, tropinha. Ó, 110 likezão, tropinha, vai ser a premiada, hein? Falta aí 17, tropinha. Isso aí, tropinha, vamos compartilhar aí, mano, já pra ter outra premiada aí pra vocês. Rapaziada, o campeonato, mano, é insano, tropa. A sala premiada é uma vaga aí pra um campeonato insano, tropinha. Insano demais, velho. Insano demais, tropa. Ô, papai. Oi. Mano, vai ter, mas... Cara, vai ter sala pra caramba aí, tropinha. Ó, falta 6 aí pra uma sala normal. Vale tudo, tropa. Desde mobilador, mobile, é... Vale também emulador, tropa. Vale todos. Eita, THzinho, XL, apelão. Ave Maria, doido. Já levou o Tiger, mano. Que isso, cara. Ai, tropa, os caras falando sobre... Eu fico meio bolado, tropa. Eita, teladores! Boa, tropinha, ó. Falta aí, tropinha, 16 likezão pra sala premiada e 6 likezão aí pra sala comum de X1 dos crias, hein, tropa. Fica a critério de vocês, mano. Bug de render. Bugou o render que eu vi, tio. Bugou o render que eu vi. Oi. Uhum. Tá bom, meu amor. Vamos lá, minha tropa. Vamos lá, pô. Bater a metinha aí. Que isso, rapaziada, vocês são insano demais, minha tropa. São insano demais, rapaziada. Obrigado pela presença, hein, tropa. Tamo junto. Já levaram o Cearrei. É, rapaziada. Foi show, mano. Salve. Lindo? Meu parceiro. Sou mais feio do que bater no pai por causa de mistura, mano. Mano, o rei não, mano. Na moral, pra chegar na moral que o rei tem, velho, você vai ter que ralar muito, meu cria. Na moral mesmo, tio. Não desmerecendo o seu jogo, tá ligado? Mas é a real, mano. Você vai... É poucas, mano. Cara, vou falar pra você, mano. Se eu montar um squad ali com o rei contra seu squad... Qualquer um do seu squad, mano. Formar um 4x4, mano, eu jogo até apostado, tio. Porque eu não perco mais nem fudendo. Você não tá entendendo, tio, a gravidade do assunto.
Eu jogo apostado 2.000 Dima contra só 1.000 Dima seu. Você tem uma noção, mano. Tropinha, agora, mano, Tropinha, tá faltando aí 5 likezão só pra sala de X1 dos Crias, beleza? E 15 aí pra sala premiada, Tropinha. Fica a escolha de vocês aí, Tropinha. Tropinha, X1 pessoal eu não tiro, mano. X1 pessoal eu não tiro, beleza? Tropinha, ó, 5 likezão aí pra sala de X1 dos Crias, beleza, Tropinha? Compartilha aí pra geral. Se vocês estão telando aí, Tropinha, desce o likezão aí, o dedo aí no likezão, beleza? Pra dar uma fortalecida aí também e pra ter as salas aí, beleza, minha tropa? Fechou, rapaziada? Porque daí, mano, é um ajudando o outro, né, tropa? É um ajudando o outro aí, pô. Ó, enquanto não bate, mano, eu vou criar uma... Valendo calça angelical. Tropa, na moral, tio, não tem nem como pegar a calça angelical. Porque um code game pra comprar da calça angelical, mano, é 300 conto no mínimo, velho. E eu sei quem vende. Em média é 350, 300 mais ou menos. É tenso, mano. Chama, mano, ideia. Pera aí, tropa, uma surpresa pra vocês, pera aí. Ó, tropinha, é verdade. Ó, escuta só a narração da Mari, tropa. Dá uma ligada, tropa. Ó, o código de equipe aqui, tropinha. Entra um inscrito aí, tropa. Fechou? Falta 5 likezão aí, tropinha. 5 likes. Ô, 4 likezão aí pra sala de X1 dos Crias, beleza? Mil? 881. Como assim, tio? Fala o meu português aí, meu cria. Quem falou foi errado, né, que tá jogando é o Silvio, tá entendendo? Pô, que malvado, mano. Aí, tropinha, bora. Na conta do Silva. É, mano. Vamos lá, rapaziada, ó. Falta aí, tropinha, 5 likezão aí pra sala de X1 dos Crias, hein, tropa? Bora bater a meta aí, tropinha. Já vou comprar aquela G18, botando preciso em mano, que vai ser só capa. Eu não entendo esses caras, mano. Os caras pensam que dá dislike no, na minha live, vai me prejudicar, mano. Ah, Rato Ladrão tá roubando conta, né, Rato? Nada, o Silvio emprestou, mano. Tá ligado. Rato tá roubando conta, rapaz, mas rapaz... E o rei já fica na atividade. Ai, meu Deus, chegou o cara que tá tirando de 1.500 aqui. Eu vou pegar na potência. Capa de 15, capa de 8. Capa de 10. Costas. Ah! Eu tô muito veloz. Derrubaram o rato. Só falta um inimigo. Rata! Ave Maria! Ai, meu Deus do céu, obrigado, tropa. Obrigado pela presença mesmo assim, mano. Tamo junto, mano. Pega aquela Thompson. Pegando a Thompson. A Thompson maroto. E aí, ladrão de conta? Tá roubando as coisas do povo, né? Passando calote, né? Tô nada. Vamos dançar. Eu não nasci gay. A culpa é do meu pai. Que contratou um tal de Wilson pra ser o capataz. Eu vi o bofe tomar banho. O tamanho daquela mala era demais. E o rato tá... Ave Maria, doido. Eu não consigo falar não, velho. Fala, meu Deus do céu. Pela tropa tá muito frio, mano. Cadê os inimigos, meu Deus? Estão tudo lá em cima. Com certeza. Vai até pegar o inimigo pela frente. Ai, tô tomando de lado.
chapa de 11. Ai, me ajuda que só tem um. Ele é muito fraco. Isso, meu squad tá firme mesmo, hein, rapaziada. Boa, tropinha. Rapaziada. 90 likes? Tá diminuindo? Errado. Valeu, tropa. Não vai me prejudicar, tá não, mano. Tá roubando porra. Qual foi? Olha lá a minha cobra, Rafa. Ó, ó. Vem aqui minha cobra, Rafa. Tropa, sinto muito, mas pelo visto não vai ter sala pra vocês, não. Beleza, tropa? Não bater a meta aí, mano. Então não posso fazer nada, tá ligado, que tropa? Tá parecendo um viado com essa roupa aí. O que foi, filho? Cuidado, amor. Fica aí, viado. Bota a cara. É foda, você velho. Quer sorrir e brincar, parada de patatá. Obrigado, tropinha. Pra quem tá presente aí, certo, tropinha? Satisfação mesmo, mano. Satisfação mesmo, tropa. Eu vou vingar a morte do rabo. Cadê o inimigo? Tropinha, 100 likezão aí pra sala de X1 dos crias, hein, tropa? Eu sou pobre play. Ô, Flash, falar pra você, mano. Os caras pensam que isso vai me atingir, tio. Não vai não, mano. Ideia quente mesmo, mano. Quem vai ficar sem sala são eles, tio. Entendeu? Porque, detalhe, aparece pra mim quem deu o like e quem retirou, mano. Então, mano, não vai participar mais de sala, velho. Entendeu? Ai, sabia, não. O cara mesmo se auto se lasca. Entendeu, tropa? Oi, gente. Que isso? Eu tô tomando dois lados. Que isso, mano. Ah, não é ideia. Dá pra me salvar se pegar um jeito daquele. Tá aí, meu. Eu falo, lá vem o cara. Okay. Valeu, jogou demais, jogou demais. Boa, tropinha. Obrigado aí, tropinha. Obrigado aí, tropa. Atualizei. Ah, mano. Quer que eu faça o quê? Eu não obrigo ninguém a dar like, não, tio. Dá sim e se curtir, tropinha. Entendeu, mano? Amém, mano. Amém, mano. Amém, Giovanni. Que isso, meu querido. Futuramente aí está ligado, esse velho. Negócio de botar impressão. Amém, mesmo, que pensou, assim não. Seja. Perdi toda a minha habilidade de pro play. Ó, e detalhe, os caras que retirou o like se desinscreveu, tá ligado? Mas, mano. Mas detalhe, tropa, eu não tô nem aí, mano. Entendeu? Porque quem vai perder são eles, mano. Os caras não... Mano, os caras, além de tudo, é burro, tá ligado? É cara que joga as minhas salas, certo? Aparece no registro aqui de inscritos. Retira o like ou dá dislike e aparece também no registro. Os caras pensam que vai me enganar, mano. Os caras é louco, velho. Tem três na base, o outro não sei plantar não. Subiu um. Capa de 5, capa de 11. Capa de 5, capa pode de ruxar. 11. Porra. Tem um cara base. Porra, não tenho nenhum lag, nada. Vai me salvar. Salva o rei. Ai, mano. Errei meu HUD, tropa. Eu coloquei pra recarregar. Nossa, mano, eu fui burro, hein, tropa. Joga granada ali, no gelo. Fui burro demais, tropa. Deus, três. Mas obrigado aí pela presença, tropinha. Tamo junto, mano. Satisfação mesmo, tropa. Por ter vocês aí, mano. O que a gente vai fazer? A gente tá vendo qual é você. O que a gente vai fazer? Ai, que isso aqui é entrar em mim. Amigo, eu tô travando. Nossa, mano. Amigo, tu é burro, né? Amigo, tu é burro, né? Tapa no peito, deitei outro, não. Calma aí. Desce.
Capa no peito. Capa no peito, nem tem um. Ai, meu Deus do céu, tropinho, ó. Falta aí 5 likezão, beleza, minha tropa? 5 likezão aí pra Salete Zoom dos Cris, mano. Ai, meu Deus do céu, essa mara é tensa, mano. Eu não cheguei mais cedo. Ficou... Tá suave, meu cria. Valeu, Flash. Ô, louco, satisfação, mano. Boa, tropinho, ó. 3 likezão aí pra próxima sala, hein, mano. Vou atrás de você, porque... Ai, meu Deus do céu, mano. Só o capa nos peitos. Eita, que já tem um corno aqui, na base. Tá, obrigado. Tem outro aqui da base. Capa no peito, 81. Capa no peito. Samara é tenso, mano. Olha o cara aqui. Ai, Felix. A granadinha, moço. Ou você pula daí ou você morre, viu? Ai, filha da égua. Tem dois cornos comigo. Tem dois cornos comigo. Dois cornos comigo, dois. Jogou granada. Ai, pulei. Puxei. Ai, morri. Cadê vocês? Tô falando que tem dois, gente. Comigo. Ô, rato de esgoto. Demorou demais. Por causa de vocês. Top! Oh, salve! Minha conta vai bater assim. Vê que ainda tem a mais. Beleza, meu cria. Fechou, mano. Salve, Mari Vitória. Tamo junto. Obrigado aí pela presença. Que isso, rapaziada. Satisfação mesmo. Obrigado mesmo, tropinha. De coração, mano. Vocês são insanos demais, tropa. Olha o meu dano, olha minhas kills, mano. Eu fui a que mais joguei. Deixa o likezão aqui pra fortalecer. Mano, não sei, velho. Vou ver. Foi? Tropinha, pode geral, mano. Só quem for inscrito pode aí, fechou? Vamos lá, minha tropa, eu vou criar aqui, mano, de coração mesmo, meu cria. Obrigado mesmo, Giovanni. Valeu mesmo, fera. Cê tá ligado que cê é insano, velho. Vou colocar aqui, mano, X1 dos Cris. Tomarem umas 10 contas, velho. Tropinha assim é 90-90, beleza, meu cria? Contra squad, as ideias, mano. Modo clássico... sem habilidade de personagem, munição finita, emulador. E é isso aí, tropinha. Vamos lá, tropinha, vamos lá, mano. Ó, Mari, Rei são inscritos. Malvado é inscrito. Quem mais, tropa? Tropinha, o ID é 1860-3461. Beleza, minha tropa? Esse é o ID, tropinha. X1 dos crias aí, tropinha. Beleza? De pano. Boa, tropa. Boa, mano. Obrigado aí pela presença, tropa. Valeu mesmo, rapaziada. Mais detalhe, tropa, somente inscritos, beleza? Senão vou estar removendo aí. Beleza? Estou deixando bem claro aí pra vocês, hein, tropa. O ID, mano, é 1860-3461. Beleza? Beleza, mano. Calma.
Calma, tropa. Ô, Batata, assim, mano, é 90-90, beleza, tropa? Essa daqui não é a premiada, beleza, tropa? Tô deixando bem claro aí pra vocês, tropa. Premiada já foi, já, e não bateram a meta de 110 likes, certo? Pra ser a premiada, certo? Não, já bezinha é inscrito, mano. Ó, não é inscrito. Cadê? Ó, tchau, obrigado, tá? Tropinha, sem ofensa, mano. Sem ofensa no chat. Na boa mesmo, mano. Salve, Diogo Rodrigues. Tropinha, é o seguinte, mano, ó. É 90-90, beleza? O C4 Kauan aqui também não é inscrito, Kauan. Por gentileza, né, maninho? Não vou ser obrigado a remover, né, tropa? Tá ligado, mano. E eu não quero fazer isso, pô. Oi, amor. A mamãe tá muito, muito apertada. Eita, nós. Pode crer, Flash, tamo junto. Caraca, mano. É porque assim, mano. Aqui eu tenho um sistema aqui, mano, que mostra quem é e quem não é, tá ligado? Por causa do login, mano. Login imediato. Só que não apareceu você não, Kauan. Sim, bate soco, tropa. Aonde, Diogo? Toledo, mano. Já ouvi falar, na verdade. Fechou, maninho, fechou. Obrigado aí, Victor. Obrigado aí, meu cria. Relaxa, meu parceiro. Sendo inscrito aqui, você não perde nada não, meu parceiro. Só ganha, meu parceiro. Baixa de granulina e nem lança. Lança, né, cria? Do lado de Londrina, mano. Toledo não, tio. Não, do lado de Londrina é Cambé, é Ibiporã, Varta. Valeu, maninho, tamo junto, meu cria. Tropinha, bora aí, beleza? Porque até então, mano. Boa, tropa, obrigado aí pela presença, tropa. Tamo junto, mano. Tamo junto aí, tropinha. Salve aqui, salve e dale que dale. Oi. Eu quero brincar. Tá bom, já o papai vai brincar com você, tá bom? Obrigado pela presença, tropa. Vocês são insano demais, rapaziada. Vocês são insano até demais, mano. Obrigado, que Deus abençoe aí, tropinha. Fechou? Giovanni, vai ter, mano, vai ter. Na verdade, essa daqui ia ser a última sala, mas como bateu uma meta de 110 likes, sim, eu posso fazer sim, maninho. Beleza? Porque, cara, vocês foram merecedor, mano. Entendeu? Porque, mano, eu devia virar fã, é? O DVN? Como assim, mano? Não entendi, tio. Divinex FF. Bani quem, mano? Eu bani quem tava metendo louco lá, mano. Xingando, tropa, entendeu? Aí é pica, véi. Ô, tropa, vocês têm que entender, mano. Não é por mal. Aí o cara vai. Ó, e detalhe. Quem eu bani
foi lá, se desinscreveu do canal, certo? Retirou o like, deu o dislike. E, mano, quer ter razão, tropa? Pô, pelo amor de Deus, mano, joga minhas aulas. Eu não trato mal o cara e vai dar uma dessa, tropa? Sem condição, né, mano? Eu não sou palhaço, tropa. Tropa, cuidado aí, mano. Todinho, Newton. Oi, amor. Eu te amo. Também. Você tá bem, filho? Que bom. Ó, o Berlim já tá chamando pro X1, tropa. Ô, Berlim, você foi trair, hein, tio? Atirando nas costas pra depois... O cara não tinha aceitado X1, não, tio. Isso é pra você. Isso é tudo pra você, papai. Ô, Tiger, se tiver um aí, mano, você me dá um salve aí, tio. Quero tirar uma dúvida aí, mano. Tiger. Devagarzinho. Calma. Cadê a trocação, mano? Quero ver a trocação, tropa. Ô, Tiger, deixa eu te perguntar pra você, tio. Você não aceitou, né, aquele X1? Papai! Eu tô no tratamento. Filho, você acabou de almoçar, cara. Você não tem fundo, não? Então demorou, relaxa. A mamãe tá pesa e muito forte. Tá, o papai tira. Mano, relaxa, velho. Se quiser, eu... Mano. Relaxa que eu vou dar um esculacho e não vai ser dos bons dele. É apertada a mamãe, papai. Ah, falando isso, cadê ele? Teladores. Se tiver algum telando, tropa, pode massacrar o Berlim aqui, tropa. Pode massacrar. Teladores, chega aqui no Berlim, pode massacrar, mano. Pode massacrar, tropa, pode massacrar, teladores. Só cuidar pra não morrer, né, filho? Pode massacrar, tropa, pode massacrar o Berlim aqui, mano. Pode massacrar, geral. Quase morreu, velho. Tropa, massacra esse aqui, tropa. O Berlim, mano. Geral massacra. Pode massacrar o Berlim. Boa, Chris. Valeu, mano. Valeu. Tropinha, atiraram, mano. Sem chamar pro X1. Atirou nele. Ô Danilo, quem, mano, no caso? Pera aí, Danilo, você é quem, mano? Papai. Oi. Note 9. Olha, tá apertado. Beleza, mano. Ô, Note 9.
Quem que te matou, mano? Foi esse Note 9 aqui? Papai, o petinho tá muito pertinho. Não, calma aí, Miguel. Você tava na partida? Tô ferrado. Quem matou você, fera? Seja mais específico. Mas matou por quê, tio? Ou matou do nada? Calma aí, tropa. Calma aí, mano. Deixa eu resolver essa parada primeiro. Beleza, tropa. Geral aqui, ó. Pode massacrar. Tá zoando aqui o... Tá zoando aqui, mano. X1 dos crias, tropa. Tropa, massacre esse daqui, mano. Filho de uma... Ah, não, mano. Cara lixo. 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 Que cara lixo, mano. Cara lixo. Tropinha, pode massacrar o Note 9 aqui, tropa. Ixi, mano, moiou, mano. Teodores, chega todo mundo junto, mano. Cara, filho de uma... Mãe, mano, abençoada. Mãe, ele não tem nada a ver, mas que ele é um vacilão, é. Pior, mano. Pior, velho. É tenso, Vitor. É tenso, mano. Ó. Tropinha, se puder, massacra aí. Se tiver algum telador aí, tropa, massacra esse daqui, tropa. Pode massacrar sem dó, tropa. Se tiver algum telador, pode massacrar esse vacilão aqui, mano, pra não falar outra coisa. Ô, tropa, na moral, mano, vocês estão muito... Esses caras tá muito desleal, mano. Quer até zoar a live dos outros, tropa. Que isso, mano. Pô, desnecessário, tropa. Só atrapalha o progresso, mano. E a vida do cara não vai pra frente, mano. A vida do cara não vai pra frente, mano. Aí meus teladores, nenhum tá aparecendo, mano. Aí complica, hein, tropa. Aí complica, mano. Eu vi, mano. Isso daqui é um... Nossa, mano. Na moral, tropa. Que cara filho de uma mãe, mano. Que cara filho da mãe, mano. Tropa, na moral mesmo, tio. É... Vamos ver, tropa. Vamos ver se vai ter outra sala aí, mano. Puta que eu pariu, mano. O cara quebrou com as pernas, velho. Puxa nele que ele tá muito miado, velho. Pode puxar nele. Valeu, LC Sacola. LC Sacola, valeu, mano. Ó, detalhe, tropa. Valeu, Sacola. Tamo junto, mano. Satisfação aí, mano. Satisfação aí, fera. Ô, tropa, vocês não estão prejudicando a mim, não, mano. Zoando, tá ligado, tropa? Vocês estão prejudicando quem quer jogar, tropa. Quem quer uma parada séria, mano. Na moral, tropa, os caras é foda, velho. Como assim, mano? É vingança do DVNZ. Vingança por quê, tio? Seja específico, mano.
Seja específico, mano. Seja homem e fala. Seja objetivo, tropa. Não seja molecada. Vingança por quê, tio? Seja específico, mano. Você não sabe seu objetivo nas suas palavras, mano? Por quê? Porque o piá não entrou? É isso? Porque ele foi, mano. Ele não entrou justamente porque retirou o like, se inscreveu e ainda deixou o dislike, mano. É isso? Você quer que eu dou moral pra um cara desse, tio? Que usa a porra das minhas salas, tá ligado? Pra treinar, pra se divertir e ainda mesmo assim o cara dá mancada comigo? É isso, mano? Ah, vai tomar no cu, velho. Me perdoa, mano, quem não merece, mano. Mas, velho, vai tomar no cu mesmo, meu parceiro. Vingança, mano. O cara tá vacilando na minha live e eu que sou o pau no cu, velho. E eu que sou o pau no cu. Ah, que isso, mano. E detalhe, eles não estavam atrapalhando a mim, mano. Se fosse só na live, beleza, tio. Mas detalhe, estão atrapalhando o cara aí no X1 dos crias, velho. Você tá maluco, tio. E depois eu sou vacilão. Depois eu que sou o pau no cu, eu sou filho da puta, que não sei o quê. Ah, tropa, pelo amor de Deus, mano. Mano, vem X1 a hora que você quiser, tio. Vem X1, mano, vem tranquilo. Vem tranquilo, que eu massacro, mano, seu squad. Eu massacro. Você está ligado o rei aí, mano? Eu, rei, só vai ter mais um aí que é o campeão de X1 dos Cria aí do Nordeste. E mais um aí que é segredo, meu parceiro, contra o seu squadinho fraco. Ganha um campeonato de respeito, depois você vem trocar ideia comigo, mano. Enquanto isso, meu parceiro, você não tem moral de falar nada não, beleza? Cara, eu não sou de humilhar ninguém, mano. Mas não vem com marcação na minha cara, tio, porque eu não sou moleque, tio. Beleza? Meu parceiro, eu não sou moleque não, tropa. Eu não sou moleque não, velho. Te liga, velho. Porra, deixo de trabalhar, mano. Me ferro todo, mano. Deixo de trabalhar pra vir trazer conteúdo pra vocês que não sei o quê. E pra vocês não tá bom? Vai se ferrar, moleque. Vai se ferrar, mano. Na moral mesmo, tio. Calma aí, filho. Calma. Ô tio, você acha que... Ah, vá se ferrar, moleque. DVNZ é rei. Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Não tem moral nenhuma. Ô, rapaziada, vocês não tem moral não, tio. Tchau, obrigado. Mais um ocultado. Quem mais vai ser ocultado? Pronto, mano, já era, problema resolvido, minha tropa. Vai acontecer o quê? Aí, tropinha, ó, sem trollador mais, beleza, tropa? É isso. Salve, Pedro Soares, tamo junto, tropinha, problema resolvido e é nóis, meu cria. Problema resolvido. Valeu, meu cria, tamo junto, velho. Valeu, Deus abençoe você, meu parceiro. Deus abençoe aí, meu cria. Aí, tropinha, ó. Tá até melhor o chat, né, molecão? Tá lindo agora, velho. Cê é louco, meu cria. Cê é... Ô, mano. Pô, tô ajudando os caras aqui fazendo sala de X1, os caramba 4 e eu sou ruim, molecão. Cê é louco, meu parceiro. Esses caras não é vaso não, meu parceiro. É tudo vasilha, tá ligado?
Que isso, rapaziada. Show de bola. Obrigado aí pela presença, tropa. Obrigado aí pela presença, mano. É a falida e o outro maninho, hein, mano. E o Gapa. Gapa 9. É, mano, e o pessoal não reconhece, mas valeu, meu cria. Cê tá ligado, mano, é nóis, velho. É nóis 100%, meu cria. Tamo junto, minha tropa. Obrigado aí pela presença, mano. Vocês são foda, meus cria. Beleza, tropa. É o seguinte, mano, ó. Em homenagem a vocês, tá ligado? Bateu a metinha de 110 likezão. Vai ter sala premiada valendo aí uma vaga do campeonato. Demorou, molecão? É nóis, meu parça. Ah, que isso, papai. Vocês estão ligados, vocês são insanos demais, rapaziada. Vocês são insanos demais, mano. Merece a sala, tropa. Merece, mano, a sala premiada. Ó, vai valer uma vaga aí do campeonato. Beleza, tropa? Quem matar mais, leva aí o prêmio. Beleza, tropa? Tá liberado aí pra emulador. Pronto, tropinha. Resolvido, mano. É... Pronto, tropinha, ó. Última sala é... da parte da manhã, beleza? 7h30 vai ter mais salas aí pra vocês, beleza, tropinha? A senha 9090, tá ligado, minha tropa? Naquele pique monstruoso. Ei, macarrão. Vale tudo, tropa. Vale tudo. Senha 9090, hein? Deixa eu verificar. Foi 9090 mesmo, mano? 9090, meu cria. Crazy, falida, GBzinho. Chamo, mano. Ô, louco, meu cria. Que isso, satisfação. Tropinha, só pra inscritos, hein, mano? Só pra inscritos aí, fera. Vocês são insano, tropa. Obrigado mesmo pela presença, mano. Vocês são foda, meu parceiro. Vocês são foda, tá ligado? Esse arrei. Tropinha, quem matar mais ganha, tropa. Quem matar mais ganha. Firmeza, minha tropa? Fala aí. Tropinha, pode dar gol já, mano? Fechou, minha tropa? Vamos lá, tropa, vamos lá. Mano, o ID é 1861-2482, senha 9090, beleza? Beleza, TH... Ah, vou te chamar de Bart, mano. Fechou, meu cria? Chamar de Bart que daí fica melhor, né, maninho? Caraca, mano, 405 emblema. Ah, vai sim, tio, louco. Ó, 2 minutinhos gol, beleza? Vamos lá, tropinha, senha 9090, hein? Salve, Last Stand. Tá de boa, meu cria. Salve que salve, meu parça. Vamos lá, meu Pit. Vamos lá, Pit. Dá pra entrar aí, mano.
Mano, deixa eu dar uma olhada aqui. Qual é... Ô, tio. Ah, você tá em outra conta, tio. Ó, o Hades aí, tropa, não é inscrito, hein, mano. Gemado. R$39,58, que isso, pai. Tropa, tem dois, mano, que não são inscritos. É, tropinha, é... Oxi. Tropa, sala normal, mano. Quem der mais kill leva. Tá ligado? Quem der mais kill leva, mano. Boa, tropinha, ó. Vou começar já. Beleza, tropa? Oi, meu amor. Deixa o papai ver, meu filho. Ah, desculpa, filho. Tava errado. Ih, mano. Já foi, meu cria. Deveria ter falado. Espera, é sala normal? Desculpa mesmo, fera. Relaxa, device. Vai ter mais, mano. Vai ter mais, meu cria. A noite vai ter mais aí, 7h30 nós vai chegar aí, mano. Ô, mano, não, Eduardo, é normal, tio, normal, quem der mais que o leva. Eu tô suave, meu pai, e você, tá de boa? Que isso, rapaziada, vocês são insano demais, minha tropa, que isso. Quase 2 horas, ô, 3 horas de live aí, tropinha, que isso, mano, vocês são... Tenso, mano, vocês são... Ave Maria, doido. Só aí, tropinha, vamos ver... Opa! O Bart ali já vai pra trocação, tropa. Vamos ver quem tá caindo ali com ele, tropa. E é o Neto, hein, tropa. É o Neto e o... E o Bart, mano. Um do ladinho do outro, Ave Maria. Neto e o Bart, rapaziada. O Neto tá meio desfocadão, mano. Puxa a 12 aí, meu guerreiro. Já fica com a 12 na mão, meu cria. O rei já levou o Pro Espectro. Ó, o Hades também tá muito próximo, tropa. Dá uma ligada. Ó o Hades ali, tropinha. Será que já vai levar o Bart, tropa? Salve, Sérgio Souza. Tamo junto, meu cria. Obrigado pela presença, maninho. Deus abençoe aí, meu cria. Satisfação. THL, Bart, deu-lhe um capa ali, tropa. Que isso, véi? O Alzinho ali, eu acho que tá com problemas, hein, tropa. Tá com problemas ali. Deve tá sendo rushado ali, rapaziada. Ó, o Neto ali só aguardando, tropa. Só aguardando ali o Bart, tropa. O Bart já vai ruxar ali, hein, rapaziada. Nossa, velho. Foi na cabeça, tropa. Na cabeça, mano. De 12 velha, cara. Rei também já tá com uma kill aí, rapaziada. O Az já foi pro quiabo, hein, tropa. Produzim. Falida. Rei. Vamos ver, tropinha, hoje tá tendo trocação, hein, mano. Nossa, véi. Maninho, é... Na verdade, essa daqui é a última sala, maninho. Só 7h30 da noite vai ter mais aí, fechou, meu cria?
Normal, mano. Partida normal. Só que é, essa daqui é a premiada, certo? Essa daqui é a sala premiada. Só que é partida normal. Vale tudo. E eu mandei lá, mano. Não foi uma ou duas vezes, hein, tropa? É o sacola... É, mano, porque eu tenho que almoçar, né, tio? Tenho que almoçar, arrumar a casa, né, molecão? Patroa foi trampar, meu filho já comeu. Não é por mal não, mani. Eu realmente queria fazer mais. Só que daí, tipo, vai ultrapassar, entendeu, mani? Oi, filho. Crazy Pro Tiger. Tadinha. GBzinho. Olha o GBzinho, tropinha. Duas barras, gente, mano. Oi! Já vou aí, mano. Oh, já vou pra aí, mãe. Quase conseguiu ainda. Opa, o meu Todd aí já tá em trocação, hein, tropa? Já tá em trocação aí, já puxou. Nossa, mano, tá de 12 nova. E pelo jeito, tropinha, contra o TCR, hein, mano? Aquele capim insano do TCR é tenso, mano. Já levaram o New Todd ali, tropinha. Nossa, sim... Que foi isso, mano? 2K, velho. Por um fio, tropa. Por um fio aí que não cai, hein, tropa. Tiger também já tá em trocação e foi o Crazy, hein, tropa. Foi o Crazy aí que tomou na taqueta. Pro Tiger ali só na movimentação também insana, tropinha. Crazy levou o TC Array, mano. Levou o TC Array, tropinha. Duzinho ali só na movimentação insana, correndo ali atrás de kill, né, tropa? Malvado. Mano, a partida é normal. A partida é normal, mano. Eu expliquei lá. A partida é normal. Levou a falida. Partida é normal, só que daí, mano, é a sala premiada, né, tio? Beleza, meus pit? LS sacola, pé de pano, C4K1. Pro Alzinho. Malvado. Pro Duzinho. Ó o Crazy aí, só na movimentação, tropa. Olha o sacola aí, ó. Só aguardando, mano. Só... Nossa, mano. Sacola é liso, meu guerreiro. É Tiger aí? Sacola só aguardando, tropa. Sacola e Cauã, hein, tropa. Vamos lá, rapaziada. Vamos ver quem tá mais próximo aí de trocação, hein, tropa. Rapaziada, tá muito apertado, mano. Ó, C4K1, 2 kills, certo? Pá. Kauã e o Crazy tá com 2 kills, mano. Por enquanto, o Kauã aí tá com a vantagem porque ele tá vivo, né, tropa? Mas tá empatado aí, tropa. Pro Tiger, GBzinho... Ali com duas barrete. Nossa, o alemão já tomando, tropa.
Já quase tomou notar aqui essa tropinha. Soube franquear bem, mano. O irmão tava tomando ali nas costas, sacola ali, só na movimentação e tá tomando sacola, hein, tropa. Nossa, ficou por um tiro, tropa. Ficou ali por um tiro, sacola, tropinha. Olha o C4. Que isso, mano. C4 aí com vantagem, tropa. 3 kills, zona insana. Produzinho, alzinho. Salão, pé de pano. Sacola. Salve, senhor Renal. Sir Renal. 177. Que isso, meu cria. Obrigado aí pela presença, mano. Obrigado aí, fera. Produzinho já levou sacola, hein, tropa. Aí sim, meu cria. Obrigado aí pela presença, meu cria. Seja bem-vindo aí, mano. A família, tá ligado, mano? Duzinho ali ficou por um fio, tropa. Se ele puxasse o capa, ia levar. Maninho, é o seguinte, mano. Você não vai ficar bravo comigo não, hein, tio. As salas encerraram, tá ligado? Agora, tropa. Vai ter mais sal aí, tropinha. 7:30 da noite, beleza? Horário de Brasília, tropa. Horário de Brasília aí, tropinha. Espera. Espera. Já o papai vai fazer mais, tá? Trollzinho. Calma, tô de pano, tô... Ah, mano, vai sim, tio. Sete... Mano, certeza. 7:30 entra aí, mano. Nossa, Du, eu esqueci desse detalhe, mano. Foi mal, meu cria, foi mal, velho. Eu esqueci desse detalhe, perdão, velho. Né? E eu esqueci que se o cara pegar um lança também, um abraço, velho. Beleza, meu cria, 7:30 aí, mano. Vai ter mais sal aí pra vocês, beleza? Tá se divertindo aí, velho. Tropa, essa daqui é a última sala, mano, que eu tenho que fazer mais almoço. Meu filho já almoçou, mas quer almoçar mais. Então vou ter que fazer pra mim e pra ele e, mano, dar uma geral aqui na casa. Mano, é às 19:30, na verdade. 7:30 da noite, maninho. Beleza, meu cria? Por enquanto, tropinho, seu 4K1 aí tá com vantagem, mano. Tá levando aí. E aqui, mano. Tiger. Pro Tiger e ele aí, tropa. E o Cauã. Pro Tiger e Cauã. Só na movimentação. Valeu, meu criô. Eu que agradeço aí a presença, meu cria. Deus abençoe aí, meu fera. Tiger quase tomou na tarraqueta, tropa. Quase tomou na tarraqueta aí. Obrigado, meu querido. Deus abençoe aí, fera. Oh, satisfação mesmo, meu querido. Satisfação, fera. Obrigado pela presença, meu querido. Mano, será que já tem dono, tropinha? Se o Cauã morrer agora... Não, já tem dono sim, tropinha. Já tem dono sim. Oh, valeu, meu querido. Oh, só tenho a agradecer. Só desculpa aí, tá meio desanimado, mano. Que eu tô no sono, meu cria do céu. Ave Maria, velho. Cara, eu dormi muito mal, velho, à noite, molecão. Você tá maluco, velho. Cauã e o Alzinho, hein. Ô, oh, Cauã e pé de pana. Tem sim, tropa, tem sim, mano. Valeu, meu crio, satisfação. É, o bom é que você vai ser um dos primeiros a chegar aí na live, né, mano? Valeu, fera. Satisfação mesmo, meu cria. Nossa, mano, o pé de pano tá muito atrás da safe, tropa. Vai meter no gel o pé de pano.
Valeu, ô louco, meu cria. Feliz fica eu, velho. Ô louco. Satisfação. Posso, maninho? Mano, é o Tiger, quem faz mais skill. Mandei, falei tanto aqui na live quanto lá no chat, hein, meu cria. Kawan aí levou, tropa. Kawan levou, mano. Ah, seu LS sacola. Caraca, mano, você joga demais, tio. Eu te mando o seu estacionar, fechou, mano? Mas por que ele é sacola, tio? Fiquei curioso agora, mano. Fiquei curioso agora, mano. Por que ele é sacola, velho? Ave Maria, doido. Ai, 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 esse amor é bom demais. E preguiça não é bom, não. Calma aí, tá em desvantagem, mano. Mano, aí à noite eu faço mais do que 5 horas de live, hein, tropa. Ontem mesmo foi 5 horas e meia, mano, de live. Na verdade, tropa, é que depende, mano. Se minha mulher chegar até às 6 horas eu começo, entendeu? Que da hora, velho, que da hora. Alzinho levou, hein, tropa. Que isso. Ué. Gui? Que sorvete, tá frio. Ah, sim, um LS é da guilda, pode crer. Tropinho, ó, ô sacola, vou te mandar uma solicitação aqui, beleza? Ô caramba. Mandei a solicitação pra você e foi o C4K1, né, mano? Salve, Eliabe. Tamo junto, meu cria. Obrigado aí pela presença, fera. Tropinha, pera. Tropinha, é o seguinte, mano, eu vou fazer o seguinte. Ah, sim, eu dei pause aqui pra passar meu WhatsApp aqui pra ele, beleza, tropa? É o seguinte, tropa, 7h30 aí, eu tô pensando em fazer aí, tropinha, a peneira, beleza? Quem tiver interesse aí de pegar e entrar na guilda também, vai ter a peneira aí, beleza, tropa? E a gente se fala aí, tropinha, ó, 7h30 aí, fechou, tropa? Certeza aí. Obrigado aí, tropinha, Deus abençoe aí, e até 7h30, tropinha. Valeu!